Tamo Jedi, moleque. Vendo que minhas gravações fora de casa iam diminuir com a pandemia, eu decidi comprar umas coisinhas pra gravar em casa com um pouquinho mais de qualidade. O Yongnuo Y360 foi uma dessas novas aquisições. Eu acho que super vale eu fazer um review aqui e falar um pouco sobre o que eu achei dele. Deles, no caso. Eu comprei dois. Iluminação é tudo para quem trabalha com foto e vídeo. E o Yongnuo Y360, além de ser o melhor bastão custo-benefício no mercado, ele cumpre muito bem seu papel em diversas situações. Cara, é incrível. Todo mundo me pergunta. É bom mesmo? Vale a pena? E a minha resposta é sempre a mesma. Pra c... Esse bastão em específico foi lançado em fevereiro de 2019 e já existem duas versões mais recentes dele que foram lançadas com poucas alterações e uma diferença que pra mim, pelo menos, não vale a pena. Eu preferi pegar ele mesmo ele sendo relativamente antigo. Ele é portátil, leve e muito potente. Isso aqui é a bateria dele. Ele é isso aqui. Isso aqui é uma sapatinha para tripé. Ele é muito fino. E para alimentar ele, você pode usar daquelas baterias milenares da Sony. Essa aqui, no caso, é a grande, então ela vai ficar mais pesada, mas tem a menor, que é mais ou menos metade dessa. Ou você também pode botar um cabo AC aqui. Você liga direto na tomada. É o que eu faço gravando aqui em casa, para poupar também a vida útil das baterias, né? Ele vem com uma bagzinha muito útil, que, por sinal, cabem os dois, então sempre que eu vou para alguma produção ou simplesmente transportar ele para algum lugar, eu boto os dois na mesma bag e não dá problema nenhum. Ele tem ao todo 360 pontos de LED muito bem distribuídos. 40 são RGB, então a gente tem todas as cores que provém do vermelho, do azul e do verde. 160 são a 3200 Kelvin e os 160 restantes são de 5500 Kelvin, é uma luz mais fria. Você pode mesclar as duas. Se você não quiser nem tão branca e nem tão amarela, você pode fazer uma mescla delas, assim como no RGB. Mas eu vou falar disso. Esse bastão de LED tem um CRI de 95+, que basicamente significa que ele reproduz as cores dele com muita, mas muita fidelidade. Ele tem 2560 lumens. Eu não sei explicar muito bem o que são os lumens, mas se você der uma pesquisa rápida no Google, você vai entender o que é. Mas basicamente é o nível de intensidade de luz, que é muito alto, é muito, esse bichinho aqui é muito alto, é tipo inconveniente de alto. Esse bastão é excelente para ensaios fotográficos. Aqui em casa eu uso ele como fio light, luz de preenchimento, eu boto a luz um pouquinho mais quente e também uso como a luz que fica direto na parede. Vocês já viram que fica bem coloridinho, fica bem bonito. A galera da fotografia e do vídeo de festa também usa muito esses bastões de LED pela praticidade. Então é muito melhor, eu particularmente prefiro muito mais do que flash ou do que uma luz contínua, seja lá qual for. Acho que a solução para isso já é há um tempo bastões de LED. Mas esse aqui eu acho que deu uma leve revolucionada assim pelo formato dele. Não é redondo. Ele é autossuficiente aqui, resolve tudo, tem conexão Bluetooth. E o melhor de tudo, ele é um brinquedinho muito maneiro para os fãs de Star Wars, como eu. E eu vou explicar aqui para vocês rapidinho como é que funciona ele. Aqui na interface principal dele, na frontal, a gente tem 4 botões. Na real, a gente tem 5 botões. Vamos começar aqui pelo RGB. Liguei o bastão, ele aparece, tudo zerado. A luzinha tá no verde, a luzinha do RGB tá no verde. O que que significa? Que eu tô aqui na seleção do verde, da cor verde. Então, eu vou aqui, ó. Quanto mais eu giro pra direita, no sentido horário, mais potência de verde eu tenho. E o botão de baixo aqui é o Fine e o Coarse. O Fine é a seleção fina. Você vai de 1 em 1. Enquanto o Coarse, ele vai de 10 em 10. Vai mais ágil, né? Se eu quero a luz azul, eu vou lá pro azul. Mas se eu quero o azul puro, eu tenho que voltar no verde, tirar todo o verde, vou no azul e subo o azul para ter o azul completo. Para ter o vermelho completo, eu tiro o azul e jogo o vermelho para ter o vermelho completo. Agora, se eu quero o amarelo, eu faço a fusão de quem? Do vermelho com o verde. Dá pra ver que tá amarelo?
Se eu quero uma luz roxa, eu vou no vermelho, aumento o vermelho e aumento o azul. E por aí vai. A gente consegue aí um monte de cores, uma gama gigante de cores para isso. Aqui na bateria, a gente vai ter P de power de 1 a 9. P1, P2, P3, P4 até o P9. O P9 é a bateria máxima que ele vai te oferecer. Isso se ele tiver na bateria, é claro. Quanto menos bateria, ele vai diminuindo. P8, P7, P6, P5 e por aí vai. E aqui no quarto botão, a gente tem luz a 3.200 Kelvin. Zerei. E a luz a 5.500 Kelvin, que é uma luz mais fria. E a gente pode combinar essas duas temperaturas de cor para ter uma potência maior. Porque, lembra? Cada uma temperatura dessas tem 160 LEDs. Então, se eu zero a 3.200 e fico com a 5.500 toda, eu tenho 160 LEDs aqui ligados. Igual para 5.500. Eu posso aumentar os dois e eu tenho 320 LEDs ao total ligados. Então, tenho mais potência de luz. E uma das coisas mais legais que esse bastão te oferece é que você pode controlar todas as funções dele pelo aplicativo. É um aplicativo todo em chinês, japonês, não sei, mas dá para você entender tudo assim, não tem problema nenhum na hora de usar. É bem tranquilo, bem intuitivo. Se não me engano, você pode conectar até 8 canais, ou seja, 8 bastões desse de uma vez e controlar todos eles ligados. É, você pode conectá-los um ao outro também para ficarem na mesma cor. Mas é legal você ter eles independentes ali e trocar a cor que você quiser, a hora que você quiser. É muito maneiro e muito prático, sério, isso aqui ajuda muito. E também a gente tem uma capinha aqui que é muito bem feita. A construção desse bastão é bem boa, assim, é tipo... Não é 10/10, mas é um 8/10, digamos, sim. Um 8/10, 7/10, mas é bem boa, é robusto, você sente ele, você vê que ele tá ali, sabe? Então é de confiança a qualidade, a construção. Ele vem com esse filtrinho aqui um pouco mais amarelo, se você quiser amarelar um pouco mais a tua luz. Ó. Construção, 7/10, preço. 6/10, funcionalidade 9/10, praticidade 10/10. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do review que eu fiz desses dois bastõezinhos aqui. Eles são muito facilmente recomendáveis. Eu gosto muito deles, eles me salvam, já me salvaram em diversas situações diferentes. Cumpre o que promete, são resistentes, são práticos, são de qualidade, são muito luminosos e são brinquedinhos muito maneiros. Então, super recomendo que você compre esse bastão, apesar dele não ser o mais novo da Yongnuo. Eu recomendo esse como o melhor modelo custo-benefício. É, ele não é muito caro, não é muito barato também, mas ele entrega o que promete. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você tem algo a acrescentar, por favor, comenta aqui embaixo. Se você tem algum amigo que estava em dúvida se queria comprar esses bastões ou não, fala para ele que o Fábio Costa super recomenda eles. Mostre esse vídeo aqui para ele. E também não esquece de deixar o seu curtir aqui embaixo para fazer com que esse vídeo alcance mais pessoas também. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Eu sou o Fábio Costa. Te vejo no próximo vídeo. Tchau.